vezes o ouves. É uma pena que estejam dispersos e fracos, porque eles têm carro. Isso, certamente. E agora somos os traidores? A Rússia está certa. Ah, isso é óbvio. Eu tenho metade do cigarro. Ei. Não vejo nada aqui. Tá. Vai fazer o quê? Sei lá, talvez. Sim. Deus. É isso aí. Não. Calma, aqui também. Tipo, quem é você? Em movimento. Tá de boa. Mandaram bem. O que você quer? Se agrupem onde estou. Entendi, estamos indo. Porra, belo tiro, chefe. Eu não sou ameaça.
Contato! Contato! Vigiem seus setores! Agradeço. Sem pena.
atirem à vontade! A instalação foi tomada. Os exilados já podem ter acesso aos recursos em segurança. Bowman, Ito, aqui é o Nômade. Consegui tomar o depósito. Os exilados conseguiram atacar os outros assentamentos dos Bodarks. Conquistamos a região. Agora que temos o depósito, podemos usar os recursos para apoiar os esforços de guerra e reconstruir a Urua. Não parece que os Bodarks queriam usar os materiais, mesmo tendo tropas aqui. O objetivo deles era disfarçar o depósito com cores da ocupação russa. Existem várias dessas tentativas pela base. Você suspeita que estejam tentando dar destaque ao envolvimento russo, mas não podemos nos precipitar. Provavelmente queriam impedir que explorassem esses recursos e ganhassem uma vantagem sobre eles. Os exilados acharam informações na base depois de retomá-la. Os Bodarks tinham acesso a um ponto de comunicação que permitia que se estendessem além do território de Auroa. Ainda estamos tentando revelar o local exato. Ok, desligo. Vez por todas. Vira, machete! Cuidado!